preocupado, o goleiro Marlon montou a barreira com um, dois, três, quatro, cinco homens. Autorizou, mandou, foi no ângulo. E é gol! Gol! Perto, pois pegou na rede e enganou também a torcida Terremoto, Santiago. Não, enganou a mim principalmente, tanto que quando a bola bateu, deu aquele segundo de bobeira, daí que eu gritei o gol, que eu vi o pessoal comemorando, aí que eu pude notar o Arnoldo. Léo Arnoldo, Rap TV sempre trazendo as melhores promoções, melhores informações com uma equipe de profissionais de primeira também. Trabalhando o time do Motoclube, jogando pelo lado direito. Vai tentando chegar com o Eduardo. Vai ali na quina da linha de fundo. Opa, meteu o drible, foi pra cima, chegou, foi puxado. Lá vem o time do Moto chegando com o Eduardo. Fez a finta, saricou, mandou, vem fechando. Ah, não, meu povo! Olha de novo o replay da jogada. Eduardo pegou, fez a finta, passou. Olha aí. Não, ele não passou da bola, não. Na verdade, faltou dar um fundamento. Trabalho de fundamento. Ele tinha que ter escorado a bola com a perna esquerda, já acabou. A jogada veio do lado direito. Ele tentou colocar a perna direita na frente e acabou errando a bola. Dalto que demonstrou maior preocupação, mas não sei se é para 4, talvez 3 minutos. Vem chegando de cabeça, fez o toque na direita, gol! Gol! O gol salvador! Quis assim o destino para a torcida do Motoclube! Fica com empate dentro de casa. Uma pintura de cabeceio. Que coisa mais linda. Repare de novo no replay da Rede TV. Depois do cruzamento do Eduardo, Pato mandou no cantinho, mas não tinha como chegar. Aí, ó, agradecendo o passe do Eduardo, camisa número 4. Foi um...